River, a decoração de Tatuapé são tantos anos de muito sucesso. Vamos falar de piso laminado? Olha só. Esse é um piso laminado, você vai pagar R$69,90 metro quadrado colocado em 10 pagamentos. Várias tonalidades. Cortina rolou, a diária da fábrica. Cortina rolou para sua sacada, tela solar 3%, R$119,90 metro quadrado. E o vinílico? Vinílico, só tenho esta cor, você vai pagar R$99,90 metro quadrado colocado para você. Sem contar o atacadão de tapetes, anote aí o WhatsApp, é o 996220168 ou o endereço... Ou rua Antônio de Basco, 620, o telefone 5555-9988. Aproveite a Riviera, olha quanta oportunidade!